Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Eu sou Leonardo Hadi e hoje a gente está com mais um quadro Natação é Minha Vida. Iremos entrevistar a Letícia Constantini, atleta aqui de Ilhabela, que começou aí na natação, já veio para as águas abertas e vem se destacando aí nas provas que ela vem fazendo. E hoje a gente vai conhecer um pouquinho dela. Então, antes de mais nada, vamos para a vinheta e depois a gente vai para a entrevista. Bom, vamos lá. Lê, se apresenta aí pra galera, nome, idade, e depois a gente começa as perguntas. Bom, meu nome é Letícia Martina Constantini, tenho 34 anos, sou do interior de São Paulo, mas moro na ilha há 14 anos e sou do ramo hoteleiro. Ó, caiçara já. Vamos lá, primeira pergunta. Como ou por que que você começou a nadar? Ah, essa é longa, hein? Essa resposta vai ser longa. Na verdade, eu sempre achei que sabia nadar, porque saltava do barco, ficava em alto mar, sabia nadar. Mas depois que eu conheci o Luciano, que é meu atual companheiro, ele falava, nada aí pra mim, nada aí que eu quero ver. E aí o meu nado era o submerso, mergulhando. E ele falava, não, isso daí não é nadar não, você não sabe nadar não. Eu falava, lógico que eu sei flutuar, eu sei boiar. Mas aí depois eu descobri que isso que eu fazia era uma sobrevivência, né? Uma flutuação de sobrevivência. E aí ele acabou se inscrevendo na prefeitura e eu fui atrás também. Ele falou, vou começar a fazer as aulas e eu fui. E então foi tudo por conta, assim, hoje se eu falar eu nado, a minha maior influência foi ele. Ele que te incentivou. Foi. E todos os alunos que começam aqui eu pergunto, você sabe nadar ou sabe sobreviver? Tem uma diferença. Exatamente. E a segunda pergunta é, há quanto tempo que você pratica natação? Bom, eu comecei no final de 2019, mas aí teve pandemia, teve um monte de coisa, as piscinas ficaram fechadas, né? Então, acho que somando tudo, um ano e meio. Um ano e meio, recente. É. E como que é a sua rotina de treino atualmente? Você só nada, faz alguma outra coisa? Ah, eu sou do esporte, né? Então, eu corro, eu gosto de fazer um funcional, agora me encontrei num funcional aí, um cara... gente boa pra caramba, e só faço duas vezes na semana piscina, vou pra piscina, um treininho de uma hora, e quando dá, junto os amigos, vou pro mar. Legal. E qual que é o seu maior sonho ou objetivo dentro da natação? Eu acho que hoje foi o que a gente tava conversando, né? Hoje eu gostaria muito de fazer a travessia do canal no final do ano, mas ainda, né, o objetivo é arrumar o braço, porque o bracinho é todo... Aí, ó, a gente tá com visita. E arrumar o bracinho, porque o bracinho não tá encaixado ainda, tá difícil. Então, atualmente é a travessia do canal e melhorar a técnica. E qual foi ou qual é a sua maior dificuldade e como você enfrenta ela ou enfrentou? Bom, minha maior dificuldade, quando eu iniciei, tudo me incomodava, né? Era água no nariz, era água no ouvido, nada tava bom, lembra? Parava aquela piscina 25 metros, sei lá, parava... Pensando uma pessoa que reclamava. Mas eu parava, acho que umas 8 vezes pra fazer 25 metros. E aí eu costumo falar que quando você tem uma guerra, ou você enfrenta, você tem duas opções, ou enfrentar ou recuar. Eu falei, não, eu vou enfrentar. E aí eu escolhi minhas melhores armas. Eu fui atrás de um óculos legal, um protetor de ouvido, nariz, um maiô legal que me deixasse confortável. Eu falei, agora eu vou aprender. E eu gosto de falar que a Paloma, que é a minha professora, ela foi muito, muito gente boa, porque assim, ela foi uma pessoa incrível, ela é ainda, né, com muita paciência, muita dedicação, muita firmeza, então eu tive muita sorte de encontrar essas pessoas na minha vida. A Palomita é uma super professora. Ela é incrível. E atualmente, qual você considera a sua maior conquista? Ah, minha maior conquista foi uma prova que eu fiz na Praia Grande e eu consegui pegar segundo lugar no pódio, que foi uma prova do Igor, maratonas aquáticas. E aí eu nem acreditei, né? Porque aí quando eu saí, falou assim, acho que você pegou segundo. Eu falei, E aí quando o Igor me chamou, eu falei, não acredito. Fiquei muito feliz. E olha que é o Circuito Paulista, hein, galera? Então, uma bela conquista. E já teve alguma coisa inusitada que aconteceu com você? Em alguma prova, algum treino? Ah, teve uma coisa muito legal, que a primeira prova que eu fiz, que foi aquela pier. Não sabia nadar nada, me inscrevi. Paloma colocou lá, falou que ia ter prova, eu falei, eu vou.
Fácil nadar, vamos embora. E aí eu fui, imagina, não sabia nem arrumar direito a touca, nem o óculos, nem nada. Na hora que a gente tava saindo, ela ajeitou, eu lembro que ela ajeitou aqui o óculos pra mim, arrumou certinho e eu fui. Eu fiz a prova inteira de costas. Águas abertas, tá? De costas, só que assim, sem técnica, sem nada, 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 nada. E achando o maior barato, no meio eu incentivei outras pessoas também que queriam desistir. Eu falei, não, falta pouco e tal. E aí quando tava bem próximo do pier, eu já comecei a ouvir o barulho, a voz do Lu. Ele tava assoviando, não para, não desiste, falta muito pouco. Na hora que eu cheguei na água, cumprimentei a Paloma, o Lu já tava me esperando. Na hora que a gente se abraçou, veio uma mulher atrás de mim, já meia idade. Ela falou assim, olha, parabéns. Aí eu falei assim, ah, parabéns pra você também. Ela falou assim, você era minha referência. Aí na hora que ela falou isso, você era minha referência, eu falei, não acredito. Zero técnica, nada de navegação, e eu ainda consegui ser referência pra alguém, né? Eu falei, ah não, agora o bichinho mordeu. Eu falei, agora eu quero ir mais e mais. Agora se dedicou, virou a chavinha e... Né? E, Lê, você já foi criticada? Já recebeu alguma crítica? Ah, direto. Posto o videozinho meu na internet, chove galera falando, esse braço tá errado. E aí, detalhe, né? Pessoas que não nadam, que não entendem nada de natação, porque quando vem uma crítica de uma pessoa, por exemplo, você, Paloma, Luciano, qualquer outra pessoa, ok, vamos melhorar, vamos ouvir essa crítica, porque deve ter um fundo de verdade, né? Mas uma pessoa que não é da área... E aí eu, no começo, eu ficava chateada, né? Ah, que pena e tal. Aí eu falei assim, não, cara, a pessoa nem entra na água. Então eu vou na minha batida, vou devagarzinho aqui e tamo indo. Às vezes nem sobreviver sabe e tá dando pitaco aí na abraçada dos outros. E qual foi a sua maior inspiração pra... Você falou do Lu, mas o que te inspira pra você continuar nadando? Eu não sei, porque assim, esse meio de prova, das pessoas um ajudarem o outro, essa coisa, essa adrenalina, essa energia gostosa, eu acho que é isso que me incentiva, é isso que faz eu ir cada vez mais e querer estar no meio, porque é um meio muito gostoso, né? É demais, é uma energia que não... Eu, todas as minhas publicações, no final, quando eu posto fotinha no Instagram, alguma coisa, eu falo, você que não nada, comece a nadar, porque é incrível a energia. É muito bom. E você tem algum ídolo? Ah. A lista. Não, eu gosto de... os meus amigos de raia, eu acho eles incríveis, né? Eu adoro todos eles. Acho incríveis também a galera que às vezes acompanha o pessoal, os iniciantes, né? Eu já tive pessoas que me acompanharam também, então essas pessoas têm meu respeito. Mas, pô, ídolo... Ah, eu vou ter que falar dele, né? Não tem jeito. Eu gosto muito do Igor, que é o Igor de Souza. Eu acho aquele cara incrível, eu acho ele incrível. Eu compro briga dele, porque aquele jeito, aquela autoridade dele de falar assim, ah, treinou, ganhou, mas amanhã você vai treinar de novo, sabe? De te incentivar sempre mais e mais e mais. Então o Igor, pra mim, eu falo que ele é uma referência. Eu já maratonei tudo dele no Google, no YouTube, sei quase todas as falas dele. Nossa, eu acho a história dele incrível. É, ele é uma referência não só como técnico, mas como atleta também, né? Ele foi, acho que é o único brasileiro que fez bate e volta no Canal da Mancha e ainda negativou. Ele voltou mais rápido do que foi. Então ele tem aí uma carreira e uma história muito... muito legal, e acho que ele inspira muita gente, e muita gente é fã dele. E quando você tá nadando, às vezes em treino ou em prova, você tem medo de alguma coisa? Quando eu estou na prova, não. Eu fico muito adrenada, e aí aquele monte de gente, eu acho que acaba inibindo um pouco o meu medo. Mas, por exemplo, quando a gente faz um treininho só com os amigos, assim, eu fico com um pouco de medo, porque aí... Como são poucas pessoas, um já tá mais pra frente, o outro tá mais pro fundo, e aí me bate um medinho. Eu sou desses também, se na prova eu tô nadando e bate uma sacola, eu continuo. Agora, se não treino, sai da água e deixo treino pra outro dia. E Lê, a nossa última pergunta, na verdade não é uma pergunta, é pra você deixar uma mensagem de incentivo pra galera que tá pensando em começar, ou que começou e quer desistir.
Bom, o meu incentivo é quem não nada, comece a nadar o quanto antes. Porque o Lu, ele fala, ah, é 50 do planeta, né? 50 é água e 50 é terra. Só que, na verdade, é 70% água e 30% continente. Então, a gente tem mais para nadar do que para andar, né? E a pessoa que começar e encontrar as dificuldades, não desiste. Não desiste, porque nadar é maravilhoso, é uma delícia. Você faz amizades e você fica em contato. Quando você resolve ir para águas abertas, você fica muito em contato com a natureza. Então, isso daí faz muito bem pra gente. Então, é isso, galera. Isso aqui é a Letícia. Constantine, atleta aqui de Ilhabela. O Instagram dela vai estar aqui embaixo, quem quiser dar uma xeretada. Ah, mas espera, quero falar uma coisa. Diga. Antes, quando eu comecei as aulas, né, e eu já me liguei que o Léo tinha esse canal, né, no YouTube, aí eu era novata, né, não sabia nada, eu falava assim, ai, será que um dia o Léo vai me chamar para uma entrevista? Será que um dia ele vai me chamar? E o dia que ele me chamou, eu fiquei muito feliz. E aí passou a batida, eu falei, olha, você me convidou, hein, não esquece. E hoje tá aqui, ó, no canal do Leonardo Hadi. É isso aí. Então o Instagram dela tá aqui embaixo. Se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem mandar uma mensagem, é só clicar aqui no link. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal também para acompanhar as novas entrevistas. A gente tem a playlist do Natação é Minha Vida, que tem vários entrevistados lá e logo teremos muito mais. E é isso. Um beijo para todo mundo, até a próxima e valeu!